Fala aí, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo de Dead by Daylight, pra gente jogar mais uma vezinha aqui de sobrevivente, dessa vez contra o novo killer, o Trickster, o Trapaça. Convidei um amigo meu aqui pra jogar junto comigo, ele estava em live, ele me convidou, na verdade, ele que me convidou, né, não eu que convidei ele, né. E aproveitei já pra gravar um videozinho, que é o Pablito. O Pablito tem cerca de mais ou menos umas 4 mil horas, então ele já tem bastante a noçãozinha ali de Survivor, né. Um grande abraço pro Pablito, com certeza vai estar vendo esse videozinho aqui, né. Estava em call com ele, Discord, apenas duo, não era um SWF fechado, duozinho, certo. E pegamos duas partidas aí, finalmente, contra o Trickster, só tava caindo outros killers, velho. Bom, espero que vocês curtam as duas plays. A buildzinha que eu tô levando pra este vídeo é a seguinte, pessoal. Tô levando aqui, então, Dead Hard, né, não pode faltar a muletinha aqui. Cada vez que eu estiver machucado, se eu apertar um botão de ação, no caso do meu teclado é o E, eu dou um avanço pra frente e esse avanço simplesmente ignora qualquer a letalidade do killer ali, qualquer ataque do killer. Pode ser M1, pode ser poder, pode ser estadão, qualquer coisa que possa me atingir, esse avanço pra frente vai completamente ignorar, ok? Tô levando o Vontade de Ferro, porque eu odeio ouvir o sobrevivente gemendo o tempo todo. E também é um perkzinho que me ajuda bastante quando cai Spirit, perfeito? E os meus gemidos e tudo mais, o meu choro ali de dor, ele é reduzido 100%, perfeito? Tô levando aqui o frio na espinha. E cagueta o killer se ele estiver vindo pra cima de mim. E cada vez que ele tá olhando na minha direção, eu ganho um bônus de 6% aí pra pular a janela, que é basicamente pra isso que eu uso, pra caguetar o killer quando ele tá vindo pra cima de mim e pra ganhar um bônusinho pra fazer gerador ali e também pular uma janelinha ali e ajudar um pouquinho na chase. Tô levando também o inquebrável pra caso o killer consiga encaixar... meu Deus do céu. Pra caso o killer consiga encaixar um slug na partida, a gente pelo menos tem esse perkzinho aqui pra dar uma salvada, né? Cada vez que o killer me deixa no chão, eu tenho 35% a mais de velocidade pra me recuperar e posso levantar uma única vez na partida sozinho, sem ajuda de ninguém. Perfeito? Bom, então é isso. Espero que vocês curtam a partidinha de sobrevivente aqui. Não esquece de deixar o like, se possível um comentário que ajuda demais. Compartilha com um amigo pra ele, caso ele não conheça o canal e goste bastante de DBD, se tá aprendendo a jogar agora. Perfeito? Ele vai curtir bastante o canal, com certeza. Grande abraço a todo mundo. Tudo de melhor sempre. Falou, falou e eu. Fui. Tamo junto. Já. Se quiser, pode mandar ali no Discord também a fotinha. Ah, a gente tá enfrentando ele, tá? Opa, aí sim. Vou tirar o cabelo do olho aqui. Vou botar o cabelo de animal. Acho que tá um bonito cabelo aqui, né? Ah, opa. E detalhe, ô Guidão, essa skin porca do clã, que você vai ver qual que é, só dá pra comprar por dinheiro real. Eu vou te mandar, você vai ver. Vou dar uma olhadinha nela. Vai lançar de dois. Ok. Ai, a janela você bloqueou. Aí, tá comigo. Não, eu quero ele. Eu venha. Eu quero ele um pouco. Que? Porretada mesmo. Nesse rifle aqui, 50 km. Gente, cara, até pra jogar com a Bibi, né? Nossa. Eu jogo com a Bibi, cara. Meu Deus, olha o Jin Rush. Olha o Jin Rush, Pablito. É, é isso que eu tô tomando, né, quando eu jogo com ele. Ah não, eu quero o Chase, Pablito, sai. Ai, ai. Sai, Pablito. Meu filho, da onde tem tanta faca? Tá, vai, pega o Chase, depois eu vou vazar. Vem. Vocês já passam por... Gente, isso aqui só eu jogando com ele, tá? Eu achei que ele ia fazer o looping mais correto, ele veio por fora. A gente passar fome, dá fome. Vem em mim, vem em mim. Ah, daí vocês estão... Ah, que essa bufa do outro lado. Peguei, eu tô aqui, mano. Aqui, ó. Já foi... Ai, ai. Ai. Eu gostei muito da música do tiro. Eu tô counterando ele só me abaixando. É, eu vou dropar, velho. Cara, não é esse que eu vou dropar contra ele. Ah, tem um efeito.
Acabou as coisas dele, eu acho. Você vai. Tem main tudo, gente. Tem main Legion, tem main Gojo, tem main tudo. Com certeza ele vai virar main. Porque como eu falei, ele é bonito e ele é divertido, só não é forte. Dropei a cheque. Okay. Continua em mim, continua em mim, continua em mim. Ó, tô cortando a visão dele aqui. Nem ferrando. Jogou bem. Se eles aumentassem a velocidade enquanto ele tá jogando a faquinha, a gente já ia dar um up nele, sabe? E melhorasse um pouquinho a precisão dele enquanto você joga a faquinha. Só isso ajudava ele. Passar a minha top pelo. Ele saiu de mim. Ainda bem que eu não sou tóxico. Saiu de mim. E ele saiu bem na hora que ele conseguiria me deitar, velho. Eu não tinha mais nada por perto. Deixa eu te curar aqui, rapidão. Nice, já deu um belo vídeo já, ô Pablito. Eu tava gravando essa partida aqui. O título vai ser... Ai, porra. Ah tá, ele tá com o perk dele. Eu, caralho, achei que ele tinha dado um noedão. Eu também. Tá todo mundo exposto aí. Vou até fazer um totem. Ele tá dando face camp no cara. Eu vou ficar um pouquinho longe, que se ele vir em mim, eu caio. Eu tenho BT. Pera aí, esse exposto aí. Tá, o portão atrás do cara tá aberto. Ah, tá aberto já. É, não é só meu killer que ri, não, gente. O killer dele também ri sem parar. Ai. Ó, ó, só aí, só aí. Vai. GG, boa! Nice. Belíssima partida, velho. Gostei do efeitinho na tela que fica tipo uns neon, assim. Sim. O cara era ranking 2 aí, eu tava tentando o Adept. Mas agora é aquilo, né? Agora eles vão começar a escutar o feedback do povo e talvez eles façam mudanças mais pra frente. Eu espero que sim. Tomara que seja o killer novo de novo. Tem ring. É ele. Acho que ele tinha mais velocidade, no PT, eu não sei, eu joguei só duas partidinhas com ele. Eu acho que a velocidade é igual, gente, eles não mudam a velocidade não. A Nia aqui tem Proof da Selva, hein? Ó, ninguém tem DS na partida. A Hidráulica aqui tem muito loop, né? Mas, enfim. Peguei visão dele ainda. Ah, ele tá jogando coisinha lá na Nia. Ah, não vai vir fazer isso, não vai. Caralho, onde é que essa mina caiu? Ah, lá. Eu acho que ele tá indo no teu gerador aí. Não, ele vem em mim. Ah, eu quero lutar ele um pouquinho, né? Achei o ring dele, ele tá aqui no meio do milharal, ó. Próximo de uma jungle gym. Gostou dessa combinação? Gostei, ficou bonitinho. Ok, ele tá comigo. Ah, esse jogou bem. Tô counterando ele, só me escondendo aqui. Ele perdeu visão de mim. Cara, me dará horrível pra jogar coisa. Eu vou pra check com ele. Deixa eu ver se eu acho o arrumar dele. Achei. Vou precisar dropar check agora. Ele é bem espertinho, cara. Ele é bem espertinho, de fato.
Acelera o Jin aí, porque eu vou cair agora. Ah, ele tá comigo ainda. Cara, enquanto eles não deixarem a gente definir onde o totem, qual o totem que a gente vai escolher pra nascer, tipo, pode ser, pode deixar os totem onde tá, mas deixa a gente escolher qual, okay, qual totem a gente quer com o poder ativo, vai ser isso aí, o totem vai ser na cara do cidadão. Ok, consegui dar uma bela lupada nele. Mas ele é bem espertinho, tá? Ele é bem espertinho mesmo. Ele não é qualquer jogador iniciante. Tá, mas você viu que mesmo sabendo jogar, olha aí o tempo de jogador que ele tomou. Tomou. Tipo, tu tem que cortar bem a visão dele. Mesmo tu cortando a visão dele, ele vai tentar umas jogadas bem diferenciadas pela janela, tá? Ele dá bastante moonwalk também, tá? Ele tentou me dar uma bastãozada. Desistiu de mim. Tá vindo em mim. Nossa, eu gastei minha agilidade à toa aqui. Faz o Jin do meio, né? Pra ver se ele vem. O arruinar dele ainda tá ativo. Tá vendo? Não, tá. Eu acho que ele tá sem coisa. Tem uma vez que eu tava jogando com os quatro. Não tinha muito o que eu fazer, não tem mais espaço aqui. Acho que dá pra terminar o último gerador lá. Eles terminam. Eles terminam lá, estão em dois. Ele vai recarregar aqui do meu lado. Ah, mentira que você me deu, cara. Eles estão em dois lá no gerador. Pô, eu vou abrir o portão aqui. Precisava de um medkit agora, velho. Medkit, por favor. Meu Deus, aí caixa de ferramenta. Eu não consigo salvar, tô machucado. Mas... Ah, se eu tivesse coisa, eu devia ter até pintado. E é o meu último gancho. Ok. Eu não fui uma vez, mas né, se eu trocar aqui vai morrer lá sua. É, vai ficar um revezamento de gancho. Se fosse qualquer outro gancho, eu iria. Twitch TV.